keep us from falling to the only God. Be all glory, honor. Eu não sei porque Deus não nos deu 5 salvadores ou 15 caminhos religiosos para satisfazê-lo. Eu não conheço a resposta para essa questão. Vamos simplesmente tomar uma situação hipotética. Suponha que exista um Deus. Vamos começar com essa suposição. E suponha que esse Deus seja por completo, absolutamente santo. Suponha que esse Deus, não por uma mera necessidade em si mesmo, mas por puro amor e bondade, cria um mundo. Ele o habita com um vasto tipo de animais e plantas. Então, quando ele termina sua coroação da criação, é uma criatura que ele molda em sua própria imagem. E ele sopra nesta criatura seu próprio fôlego e dá a essa criatura preeminência sobre toda a criação, domínio sobre todo o mundo. Ele dá a tarefa de espelhar e refletir o próprio santo caráter de Deus. E Deus gratuitamente derrama nessa criatura todos os tipos de benefícios, mas dá a essa criatura uma única restrição e diz: você não tem permissão para tocar ou comer este específico fruto. E assim que Deus volta às suas costas, suponha que essa criatura totalmente ingrata, que deve tudo ao seu Criador, se vire e agarre aquele fruto por querer igualdade com o seu Criador e abertamente e desejosamente desafie a lei de Deus. E Deus lhe tinha dito que se ele fizesse aquilo, ele iria morrer. Agora suponha que Deus tivesse eliminado a humanidade da Terra. Ele teria sido perfeitamente justo de fazer isto, não teria? Mas suponha que Deus era tão paciente, tão bondoso, que ele diria: eu cobrirei a nudez dessa criatura, providenciarei um caminho de salvação para ela. Prometerei tirar esse pecador ingrato da sua condição desesperadora. Eu vou enviar a este povo que rejeitou tudo o que eu fiz por eles. Vou enviar meu único filho. Vou tomar os pecados do meu povo. Vou transferi-los para as costas do meu próprio filho, que é perfeitamente correto e perfeitamente justo. Eles matam o filho. E Deus diz: está tudo bem, vocês o mataram. Mas se vocês somente colocarem sua confiança nele e o honrarem, eu os perdoarei de todo o pecado cometido contra mim e contra ele. E eu lhes darei vida eterna, onde não haverá mais morte, nem lágrimas, nem perversidade, nem dor ou sofrimento. E vocês viverão para sempre em uma felicidade interminável. Mas minha única exigência
é que vocês honrem aquele que morreu em seu lugar. Buda não morreu por você. Moisés não morreu por você. Maomé não morreu por você. Eu exijo que vocês honrem e sigam meu único filho. Você ousaria se levantar diante de Deus no dia do julgamento e dizer: Deus, você não fez o bastante? Você olharia para o rosto de Deus e diria: um único caminho para a salvação não é suficiente. Como escaparemos se negligenciarmos tão grande salvação? Amado, eu não acho que as pessoas que acreditam em Cristo são melhores que as pessoas que acreditam em outras coisas. Nós não estamos falando sobre superioridade das pessoas. Mas eu tenho certeza que revolta o Deus Todo-Poderoso ouvir qualquer ser humano mencionar Buda com o mesmo fôlego do que Jesus Cristo. Porque somente Cristo é sem pecado. Buda foi um pecador. Buda não podia salvar a si mesmo. Tampouco pode qualquer outra pessoa. Maomé foi um pecador e Maomé nunca salvou ninguém. Somente Cristo é sem pecado. Ofereceu uma expiação. Providenciou redenção para nós. Somente Cristo. Este é o único caminho que Deus providenciou. Cristo disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Portanto, arrependa-se de seus pecados e coloque sua confiança, a sua fé, somente em Cristo.